Você nunca me amou, só me fez passar por tanta aflição, que agora sem me amar. Esse teu jeito ao me tocar, todo desprezo que vejo nesse teu olhar, tu só me fez acreditar que me valorizar é sempre em primeiro lugar. E me perder foi fácil deixar o que nunca foi meu. Você nunca me amou, só me fez sofrer, e foi buscando outro amor e aprendi a viver. Você nunca me amou, só me fez passar por tanta aflição, que agora sei me amar. Eita, Marília, que prazer estar aqui com você, TV Arapuã. Prazer é todo meu. Tudo bem? Super Como feliz. vai? Quem é esse maravilhoso? Ah, é o Tiagão, eu sou Thiago, foneiro, tudo bem, arrebenta demais. Thiago? Que coisa boa. Hoje, né, mês de junho, começando com tudo. Esse mês animadíssimo, Pé direito, né? Com certeza. Pé direito. Pra vocês é maravilhoso também, né? Principalmente esse mês que vocês trabalham bastante, né, mãe? Porque é o mês mais esperado por todos, né? Por Meu todos Deus, os é músicos, mesmo. É graças mesmo. a Deus. Mas por todo o público também, porque é um mês de muita festividade, aquele calor, aquele forró gostoso. Tem coisa melhor não. Elaine, qual é aquela música que... Eu sempre pergunto aos artistas assim, qual é aquela música, né, que não pode faltar num show? Que quando vocês tocam, o povo diz assim, eita, gol, tá, e pronto, o povo começa a falar, mas eu sei que tem várias. O quê? Tem sempre muita música legal, né? O Principalmente repertório o forró é grande. das antigas. Mas quando... Eita, são as minhas prediletas, eu não vou mentir. Com certeza. Bora cantar então? Bora, essa daqui não pode faltar. Há muito tempo que te quero, espero por você, dizer que estou apaixonada, mas fico calada. O que vou fazer, galera de casa, quando estou pensando nele? Esqueço quem sou. Um dia vou criar coragem, timidez é bobagem, unir teu amor, né não, Marília? E vivo a sonhar com você. Eu quero ser feliz, tá em seus braços, beijinhos e abraços. Contigo eu faço o que eu sempre quis. Meu coração é amor, desejo e paixão, sonho acordado e apaixonado. Criou coragem pra falar de amor. Eita, coisa linda, meu Deus. Que Essa voz não é pode essa, hein, faltar, mulher? né? Ai, Que obrigada. vozeirão é esse? Ela canta tão suave, né, gente? Eita. Eu, minha filha, olha, pra falar aqui, eu já começo falando logo cedo em casa, né? Eu falo sozinha, às vezes. O povo de menina tá falando sozinha, é? A gente tem algo em comum, também fala. E a gente, às vezes eu tô em casa, eu fico conversando, acho que falando comigo, não sei o quê. Eita, eu tenho que fazer isso. Só que eu falo alto, né? E o povo diz, você tá falando sozinha? Não, eu só tô pensando aqui no que eu tenho que fazer. Pensando alto. Pensando alto. Aí eu fico... Bom demais. falando. Eu acho que é mal, mulher, de mulher. Será que toda mulher fala assim? Não é Será? mal, não. Será? É um nosso mal normal, um mal bom, né? Que eu É tô um mal dizendo bom. assim. É isso mesmo. E às vezes a gente fica falando sozinho. Imagina cantando. Você fica, não? Tem hora que fica cantando, né? Tá. Ah, sim, em casa com certeza, Com né? certeza, Me né? pega assim do nada Começa a cantar. e começa a cantar. Que coisa né? boa, viu? E aí, Elaine, como é que estão os preparativos para os shows agora? Ai, neste mês de graças junho? a Vamos Deus. sentar um pouquinho. Senta Simbora, aí, bora vai. sentar.
Conta pra gente como é que Graças a tá. Deus, a agenda aí está abertíssima. A gente ainda vai lançar aí a agenda nas redes sociais, né? Mas ainda tem vaga, tá? Você que quer aí contratar meu show, tá certo? Falar com o Ítalo Costa Produções, que é o meu empresário. Vai ser o maior prazer estar cantando pra vocês em qualquer lugar, tá? Que eu tô indo, tá certo? Seja Nossa, qualquer boa, lugar, né? tá? Com muito forró das antigas, forró atual. Minhas músicas também, que eu sou compositora. Você é compositora também, Elaine. Coisa Isso, boa. a primeira E aí? música que eu entrei é minha. Canta um pouquinho aí de uma composição sua. Qual que você pode cantar Pronto, pra vamos gente? do refrão, né? Vai. Você nunca me amou, só me fez sofrer e foi buscando outro amor e aprendi a viver. Você nunca me amou, só me fez passar por tanta aflição que agora sei me amar. Essa é minha. Minha gente, eu já E escutei outras essa mais. música várias vezes. Em Já vários escutou? lugares, gente, já Meu escutei Deus, pessoas que cantando honra. essa música. No Jai. Jai também, já acabou de falar. Você já escutou essa música? Eu tava ouvindo ele cantando, Coisa gente, tô boa, toda não é? arrepiada, gente, nem acredito. Tô emocionada até. Isso. Já escutei, eu me arrepiei todinho, ó. Nossa Menina, que Senhora, maravilha, que olha coisa que coisa boa. boa, né? Porque a gente fica até emocionada, É, porque a mas- gente que tá começando agora, faz acho que quase 5 anos que eu tô na estrada, né? Vivendo de música coisa mesmo. boa, viu? Isso é né? bom. E eu componho minhas composições. Tem CD, tá, gente? Nas minhas redes sociais. Toda vez que você for cantar, você faz, essa composição, ela é minha. Sim, sim. Pra todo mundo saber E- que é sua, né? Porque muita gente tá isso. cantando sua música por aí, viu? Ai, Tem muita gente rapaz. cantando, não tem não, o El já sabe. Ele cantando ali, eu disse, não tô acreditando, eu não. canto porque eu não sei não, mas eu sei a letra, né, tal, mas eu não sei cantar nada, mulher. Não, Então, mulher, não se preocupe. eu sou péssima de cantagem, eu canto tudo errado, canto minha letra, eu mesmo faço minhas letras, sabe? Aí, Mas às vezes, a gente começa assim, viu? Eu também começava assim, do nada, pegava do nada. quando eu era criança, eu dizia, eu acho que eu vou compor uma música. Aí eu pegava, colocava no papel e depois eu ficava cantando. Sim, Só que eu não tem olho do voz, né, mesmo minha jeito. gente? Eu não tenho Eu era voz do mesmo nenhuma pra jeito, cantar. Marília. Do mesmo jeito. Era eu mesmo? Era. Eu pirralha, gente. Eu lembro que eu era pirralha, eu tinha 8, 9 anos. E aí eu ficava escrevendo, tipo, umas músicas que eu inventava. Eu inventava umas músicas. E eu dizia, eu vou fazer uma letra de uma música. E ia lá, escrevia e cantava, mas nunca dei pra ser, né, cantora, não. Porque Mas ainda dá tempo, viu? dava tempo, né? Dá tempo, sim. Dava tempo. Se a gente estudar um pouquinho, né? Vai que sai alguma coisa, É, né? com Que certeza. coisa boa. Vamos cantar mais uma? Vamos embora? cantar mais uma. Podia cantar Simbora. essa novamente, né? Vamos cantar essa novamente, valendo? Valendo Bora, mesmo? do Bora, simbora. começo? Fica em pé aí, vai. Simbora, Vou até gente. fazer um vídeo aqui. Nunca Vai. Me Amou, música minha, tá? Disponível em todas as plataformas digitais. Vão lá, acessem muito, meu povo. Elaine Silva, pra te apaixonar, eu não vou acreditar nas suas mentiras, não vai mais me usar. Você me fez outra mulher e minha decisão agora vou manter de pé. Me perdeu, foi fácil deixar o que nunca foi meu. Simbora, galera! Você nunca me amou, só me fez sofrer e foi buscando outro amor e aprendi a viver. Você nunca me amou, só me fez passar por tanta aflição e agora sei me amar. Esse teu jeito ao me tocar, todo o desprezo que vejo nesse teu olhar, tu só me fez acreditar que me valorizar vem sempre em primeiro lugar. Me perdeu, foi fácil deixar o que nunca foi meu. Você nunca me amou, só me fez sofrer e foi buscando outro amor e aprendi a viver. Você nunca me amou,
só me fez passar por tanta aflição, que agora sei me amar. Eita, que bom, Marília. Maravilhosa, Obrigada, gente. Quero agradecer aqui, viu, Elaine? Eu que quero Obrigada. agradecer a você. Posso contar uma novidade exclusiva aqui no seu programa? Opa, eu amo novidades, fala. Eu nem postei ainda nas redes sociais, está sendo totalmente aqui, que em julho eu vou estar gravando meu primeiro DVD. Eita, né? que maravilha! Em Pernambuco, tá Coisa certo, boa, gente? viu? Tô muito feliz, acho que é uma realização do artista, né? A gente Com sempre certeza, sonha com certeza. o nosso primeiro DVD, então vai ser em Pernambuco, pro público, né? E eu tô muito feliz. Vem muita novidade por aí, gente, vocês não têm noção, não. Olha aí viu? que maravilha, Elaine, parabéns, viu? Você é maravilhosa, canta muito, tem um vozeirão, né, minha gente? Você é de onde, Elaine? Eu sou natural daqui de Sim, João Pessoa, sim. né? Minha terrinha, mas eu moro em Sapé já. Você já mora em Sapé, Bastante olha aí, tempo pessoal de já. Sapé, Terrinha do abacaxi bem. que todo mundo conhece. É mesmo, viu? Abacaxi bem docinho. É bom, Quando tu né? vier por aqui, mulher, traz um abacaxizinho pra mim. Oh, meu Deus, vim nas pressas não deu tempo, mas a próxima eu trago. Se Traga, porque eu viu? trago mesmo, Pode viu? deixar aqui, viu? Vou trazer Olha, mesmo. ninguém come meu abacaxi, viu? Por favor. Mas, minha amiga, obrigada. Vamos deixar Marília. suas redes sociais pra quem quiser te seguir. Com certeza. Ver a agenda de show. Com vai, certeza. Vai embora, manda Olha ver. só, gente, quem quer me seguir, @Elaine Silva Oficial, todo junto, tá certo? Me sigam lá pra ver todas as novidades, tá? Tudo. Contratação de show, estamos aí com a agenda abertíssima pra vocês, com muito forró, daquele jeitão, tá certo? Vai ser o maior prazer. Então, entrem em contato com o Ítalo Costa Produções, vai estar lá o número na minha bio no Instagram pra tá levando forrozão pra vocês, tá certo? Coisa boa. Vamos Fiquem cantar por dentro. pra gente fazer a saideira aqui? Ir pro intervalo? Ai, bora. Vamos embora? Vamos cantar mais uma aí. Essa daqui é maravilhosa, né? Eita, que Júlio chegou, meu povo! Simbora! Vem! E aí? Quero saber o que sinto por você, de onde vem tanto querer, nem eu mesmo sei porquê explicar essa paixão. Não sei dizer onde tudo começou, esse caso de amor, só sei que aconteceu. E quero saber o que sinto por você, de onde vem tanto querer, nem eu mesmo sei porquê explicar essa paixão. E não sei dizer onde tudo começou, esse caso de amor, só sei que aconteceu. E quando estou em algum lugar, eu não posso ficar com você.